just open your eyes and you'll find. So wash up that face, there's no time to waste. The world to embrace, it's a new phase. So let's go, oh, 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 oh. Together we grow. Loucões e loucolas desse Brasil! Que escuridão é essa? Eu fui lá tomar café, voltei e vocês estão no escuro ainda. Fazendo bagunça. Hora de acordar. Bom dia. Bom dia. Comemora-se hoje. Comemora-se o que, Alexa? Não quero saber o que comemora-se. Cala sua boca. Alexa, cala a boca. Alexa. Alexa. É um prazer ajudar. É? Você viu a Alexa falando com nós? É? É? Sabe o que ele quer? Que ele fica ah, ah. O quê? Alexa, cante uma cantiga de roda. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa e não lava o pé porque não quer. Mas isso é. Ai, olha só o que ele está fazendo agora. É, quer mais? É mais que você quer? Quer que ela cante outra ou não? Ah, beleza, então. Ele não sabe falar Alexa, ele fica Gente, tiramos aqui essa quarta-feira pra curtir um dia de sol, né, meu filho? Que sol, hein? Que sol, hein? Que sol, hein? Ó o dia, ó o dia. Nossa, fazia tempo que não vi um sol assim aqui, hein? Quer ir na piscina, cara? Fica aí na piscina. Hein? É? É? A Lu Sogrinha falou que o almoço ia sair mais tarde hoje. E a gente falou, ah, vamos aproveitar esse sol na piscina. E quando não sai o almoço, pra abrir o apetite, ela falou, vai que vai demorar mais uma hora aí, pelo menos. E eu queria mostrar pra vocês um negócio que eu comprei, um acessório que eu comprei, que eu queria muito usar num dia de sol aqui na piscina, e que acho que vocês vão pirar. Eu acho que o Gael vai pirar quando ele crescer. Eu tinha deixado aqui com as bolinhas. Você viu, meu amor? Deixa eu chamar o Rafa aqui, peraí. Rafinha, as ficaram aí embaixo, eu não queria falar porque eu tô censurando aqui no vídeo, mas aí eu censurei, então a galera ainda não sabe. Mas já deve ter visto no título. De qualquer forma, não sei porque eu tô enrolando, só sobe aí com as acho que eu deixei aí embaixo, valeu. Falei, fiz mistério, coloquei pi aqui no áudio, mas vocês já devem imaginar o que é. Vamos ver se o Rafa já sobe. E aí, parcinha, tava lá no estúdio, né? É isso mesmo que eu comprei, gente. Se liga essa viagem. Isso aqui vai na mangueira. Isso aqui, ó, se liga, são bexigas que elas são preparadas pra encherem com água aqui, ó, automaticamente quando gruda na mangueira. Você enche várias de uma vez. Isso aqui é pra fazer guerra de bexiga mesmo. Só que aí, no caso, vai a água aí, né? Isso. Mas eu vou encher lá embaixo. Vamos encher as bexiguinhas? Top C essas aí, eu vou encher essas lá embaixo sem encher essas aqui. Eu comprei três caixas de bexiga. Acho que tem umas 1.200 bexigas. Aqui, ó, é balão pra fazer guerra. Vamos tirar umas fotinhas na piscina aqui com essas bexigas malucas? Né? Ajuda o Twistão a subir com as camisetas lá? Camiseta. Com as camisetas, é que, que você tá olhando pra minha camiseta, eu achei que você ia falar da camiseta. Eu queria falar da bexiga. Camiseta toda furada, meu chapa. Não, é que é o rato passou aqui e comeu, ó. Traça comeu tudo. Eu ia falar bexiga. Pega as bexigas lá com o Twistão. Vou pegar as bexigas. Ela já vem desse jeito aqui, ó. Aqui, ó. Tirou aqui de dentro do pacote. Ó, isso aqui eu conecto aqui, né? Que no caso eu já conectei esse. E aí eu ligo a torneira e a torneira vai enchendo todas as bexigas ao mesmo tempo, ó. Por esse sistema de canudinho. Essa bexiga aqui já tá amarrada. Porque, ó, ele enche a bexiga, quando ela atinge o limite, ela cai e já cai amarrada. O elástico prende ela. Então é um sistema pra fazer guerra de bexiga, né? Pra você não ficar enchendo uma a uma. Entendeu, moçada? Eu sou um pai que pensa em tudo. Eu penso na diversão, no entretenimento do meu filho. Né, Gael? A gente fica 3 horas enchendo bexiga? Não. Otimiza a brincadeira, né? Você enche as bexigas em 10 minutos, brinca 3 horas. Ao invés de encher 3 horas, brincar 10 minutos. Com a água aquecida da piscina, né? Não com essa água gelada aqui. É que aí não tem torneira que sai com água aquecida. Eu vou terminar de encher essa caixa aqui agora. Eu vou encher essas bexigas com água aqui e já volto. Moçada, olha isso aqui de balde. Rafinha tá vindo ali com mais, que ele foi encher também. Ai, nossa. Mais um aqui, ó. Só teve umas que falharam aí no meu. Nossa, ó, a bexiguinha. Genial. Filho, o Gael que vai ter que aprovar. Pega. Arremessa. Joga. Ai, meu Deus do céu. Vai explodir. Gael, você tá brincando com fogo, vai explodir. Quer dizer, tá com água, né? Uia, quase. Arremessa, ó. Arremessa no tio. Joga. Twister. Joga lá no tio. Arremessa no tio. Joga em mim. Aqui, assim, ó. Pega essa. Tem que ser uma mais levinha pra ele. Boa, aqui, que bom. Joga lá no tio. Vai. Joga pro tio. Joga. Ih, joga, ele quer assim, dar uma bexiga, ó. Não é pra dar, é pra jogar. Assim, ó. Joga assim, ó. Tchá. Joga. Vamos ensinar pra ele como faz? Gael, vou te ensinar aqui, ó. Se liga. Kevão. Kevão. Twistão. Putz. Não estourou? Começar quantas bexigas? Já começou aqui, ó. Ai, ai, que isso, moço? Peraí, meu chapa. Peraí, meu chapa. Ai, ai. Ai, ai.
Aqui, ó, aqui, ó. Olha lá, ó. Vai, ó. Vai, vai, vai. Ela pinga. Vai, Gael, joga no papai. Guerra de bexiga da família Figueiredo. Você viu que eu coloquei uma meia nele? Colocou meia. Ai, que tava queimando muito o pezinho pra mim. O sol tá muito forte. Joga, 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 joga em mim. Ah! Joga no papai. Bomba! Joga no tio Twister. Joga em mim, cara. Ó, tô pegando até uma cadeirinha pra vocês. Três, se vocês quiserem aí. Nossa! Foi o Chris que jogou, não foi o Gael? Vocês acham que teve uma força mais? Foi o Chris. Mergulha, deixa eu ver. Uau! Que lindo! Que mergulheira é essa? Uau! São cinco mergulhos seguidos? Que técnica é essa, cara? Mergulha, deixa eu ver, mergulha aqui. Fecha a boca. Mergulha aqui. Deixa eu ver. Mergulha. Mergulha. Coloca a cabeça na água. Vai? Mergulha. Uau! Deixa eu ver, vai, vai, mergulha, mergulha! Uau! Kevão tá muito ileso! Kevão tá muito ileso! Putz, errei! Vai, pega esse cara! Pega esse cara! Nossa! Que é o camiseta, pô! Cara, Kevão! Ai! Gael, você viu o tio Kevão, que loucura? Ai, jogou em mim. Joga. Joga no tio Kevão. Joga no tio Kevão. Ó, vai que o tio Kevão entrou de roupa. Você me empurrou, né, meu chato? Ah, foi empurradinha de leve. Celular tá no bolso? Não, ainda bem que não. Imagina, eu dou o celular e quebro o celular que eu dei. É, mas a sorte que é resistente à água. Isso daí. Ai, pega. Nossa, é paulada, dói, olha. Ela não estoura, dói, machuca essa bexiga. Tá se divertindo, né? Joga! Aê! Pega! Joguei pelo Gael essa. Ai, meu Deus! Vamos fazer o time? A gente faz dois times. Família Figueiredo versus Rafa e Kevão. Ah, peraí, deixa eu pegar o nosso armamento aqui. Vou pegar nosso armamento, peraí. Mas é que vocês não têm umas bexigas aí sobrando. Eu vou aqui, mas é faltar essa aqui. Meu amor, pera aí, vamos separar. Bexiga na mão de todo mundo, vai. É a gente contra eles. É que parece um abacate, ó. Parece mesmo. Parece um abacate que eu peguei segunda-feira. Me matei pra pegar um abacate ali na segunda. Quem assistiu o Daily Vlog, comenta aí. Vamos lá, pera aí. Tá preparado, meu chapa? Eu nasci preparado. Né? Não, a gente vai ganhar desses caras. Vamos lá? 3, 2, 1 e... Começou a guerra! Joga! Vai, meu amor! Corre, meu amor! Ai, meu Deus! Tem que proteger a câmera! Boa, boa, minha chapa. Vai, joga. Vai. Ai. Saiu da mão. Vai, Gael. Joga, Gael. Joga lá. Aí, vai. Joga. Nossa, essa dói. Tô perdendo a câmera aqui, cara. Eu perdi minha câmera. Vai molhar toda. Eu vou jogar de costas. Viu? Peguei. Remessa essa gigante. Parece uma abóbora. Vai ser assim, ó. Vai. Sobe, que é bom. Ai, na costela. Isso é na piscina, que é bom. Isso é na piscina, que é bom. Não vale. Peguei! Nossa, explodiu lá no fundo! Ai, socorro! Peguei! Caraca, eu sou o maior pegador de bexigas! Vai, cara! Ai, remessa na vovó! Baguncinha pré-almoço, vovó! Vai, Gael! Joga na vovó, cara! É essa? Joga na vovó. Joga pequenininho. Joga na vovó. Ali, ó. Não, lá na vovó. Aqui, ó. Joga assim, ó. Dá. Tchau. Joga. Joga na vovó. Dá pra vovó? Joga. Que delícia. Ele quer estourar ela, que ele sabe que sai água geladinha de dentro. Olha. Olha lá. Nossa. Tá aqui, parece o zap do meu prêmio Sneak, ó. É
mesmo. Parabéns, Cris, você ganhou meus prêmios líquidos desse ano aqui. Melhor guerra de bexiga do mundo. Nossa. Melhor guerra de bexiga d'água. Ai, ai, ai. Alô, sogrinha, alô, sogrinha. Alô, sogrinha, entrou pro time. Ai, ai, nossa senhora. Nossa. Quando sai, precisa dar um friozinho, dá? E aí, vai entrar comigo aqui? Não. Não? Não. Vem. Agora eu sou mãe. E mãe não pode tomar banho com o marido, não? Não, porque você não é meu marido. Como assim, não sou seu marido? Você é meu namorado. Então, melhor ainda, porque namorados que fazem essas coisas. Eu só vou tomar banho com você depois que acabar a quarentena, que é quando vai ter o pedido oficial. O pedido oficial de casamento? Ai, gente. Tomar banho junto é gostoso. Agora vamos tomar um banho otimizado, né? Aquele banho... Ai, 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 que gelada. Tá gelada, não esquece. Ai, gente, tá muito gelada. Aquele banho otimizado que a gente vai jantar. Quer dizer, não, a gente vai almoçar agora. Que jantar, gente. Vou pular nossa refeição. Ficamos tanto tempo ali na piscina que já perdemos a hora. Não é sempre que temos uma quarta-feira de piscina, né? Não é sempre que as quartas-feiras são tranquilas. E aí, filhote? Depois dessa zona de bexiga, vamos comer, né? Fome. Ah, quarta-feira é dia de feijoada, entendi. Olha lá. Entendeu, meu chapa? Você entendeu? A minha é de moqueca. Ah, você tá comendo moqueca? Olha essa sogrinha fazendo feijoada, moqueca, a gente tá ficando mal acostumada. Moqueca de camarão. Aí sim. E eu vou comer um montão porque eu tô morrendo. E pra mim um franguinho que eu não sou fã da feijoada. Ela fez três, no final você fez três pratos, sogrinha. Quatro total. Porque o ganho é alimentação vegana, então fica quatro... O que que é isso? Quatro alimentação. Não quer uma feijoadinha não, cara? Fechou o olho pra você. Olha lá. Fez tipo, ai, gente. Ai. Olha o mestre, Ale. Tá servido, Ale? Valeu, amigão. Feijoadinha. Tudo certo. Um franguinho. Acabei de pedir um almoço. Pediu um almocinho? Obrigado. O que você tá aprontando aí? Fechadura nova, digital. Fechadura high-tech? Cabeça. Cadê a nova? Deixa eu ver. Ó, fechadura com digital, com senha. Pra entrar na automação também, né? Falar abrir porta, aí abre a porta. Isso aí. A antiga tá aí, a velhona? Não. A velhona é isso aqui, ó. Olha lá a velhona como era. Como ela tava quebrada... Pra galera ter a referência de como era antes. Como ela tava quebrada, olha, eu tive que desmontar por dentro o estado dela. Isso era uma sanetinha toda desgastada. Porque ela não funcionava mais, a chave travou lá dentro, tive que estourar. E agora vai entrar essa high level, ó. Vamos lá. Ele cortou, serrou toda a porta. Ele tá serrando a porta desde manhã cedo, ó. Tirando pedaços da porta, porque é de alumínio, né? A loucura instalar uma fechadura dessa. Daqui a pouquinho tá pronto. Boa sorte, Ale. Valeu, amigo. Vamos ver aqui essa comida da sogroila. Deixa eu ver essa feijoada aqui. Tá digna de uma quarta. Digna de uma feijoada de quarta. Quais são os dias de feijoada? Quarta, isso? Domingo? Sábado? Não, é sábado. Sábado? Ah, tá. Tem cara de feijoada. É? Bom, moçada, vamos comer aqui e continuar nosso dia que tem mais coisa pra fazer, né? Não é só fazer guerrinha de bexiga, não. Beijo. Quer roubar? Estão assaltando a casa? Pelo amor de Deus. Ó o alarme, ó o alarme. É só programar. Tá feito, amigo. Foi? Sucesso. Sucesso. Bora programar ela pra dar tudo certo. Lindo, hein? Deixa eu ver. Ah, tem que apertar aqui, ó. Apertou aqui, ó. Mas pelo valor que foi essa fechadura, ela tem que fazer tudo. Tem que até esquentar a comida. Olha lá. Trancou? Trancou? É, abre de jeito nenhum. Aí aqui a gente vai configurar, ó, digital aqui. Vai ter senha também, a gente vai ligar o painel. Ali ainda vai ligar o painel. Lindo, hein? Foi o tempo, a gente almoçou, fez uma reunião, foi o tempo dele terminar essa fechadura aqui. Foi a funça, hein? Foi, deu trabalho. E qual dois que é o outro? Dois e negaram, dois, e não quiseram. Não, não vamos mexer nisso, não vamos. Os técnicos vinham aqui, olhavam a fechadura e falavam: não, então a gente não pode furar, é ruim. Vai quebrar o vidro. Vai quebrar o vidro. Aí no fim o Ale que instalou, né? Virou chaveiro também, né, Ale? Chamei dois, três chaveiros, eles não queriam fazer o trabalho. Eles queriam trocar a porta, mas não queriam fazer nessa. Aí o Ale adaptou essa porta pra entrar essa fechadura aqui. Super tecnológica, né? Quebrou, vocês viram que ele quebrou tudo. E ela vai entrar na automação da sua casa, isso que é importante. Então, exatamente. Por isso, essa especificamente. Poderia colocar uma mais simples, mas ela não teria o... Demais, hein? É. E é isso, moçada. E ó, enquanto a gente tava na reunião lá, falando dos detalhes finais do meu livro, de repente eu vi uma campainha que tocou, chegou alguma coisa. Chegou. Que chegou? Chegou um presente pra você lá. Tá lá no meu quarto? Vamos mostrar pros loucões aqui? Surpresa. 3, 2, 1 e... Ah, vocês vão montar ela. Eu achei que eu ia entrar aqui e já tá montada. Vai lá naquele cantinho. Você vai fazer o que com aquela super mesa lá, hein? Ah, aquela mesa que você montou.
O cantinho que era do Gael, com a cadeirinha dele. Ficou um tempo esse cantinho morto aí, hein? Ó, isso aqui é tudo proteção, não é esse acabamento não, tá? Móvel sob medida, moçada. Surpresa ainda, acho que o design dela acho que você nem sabe. Nem sei, vai ser surpresa. Algumas coisas só. Eu sei que ela é em L, né? Que ela vai aqui e vira aqui. Ela vai aqui e vira pra cá. Isso eu tô sabendo. A cor é aquela cor da cadeira, isso eu tô sabendo também aqui, essa cor lateral, né? Chumbo. Essa você escolheu. Eu escolhi nessa cor aqui a mesa. Só que eu acho que eles vão ter uma trabalheira aí pra montar. Não vou mostrar hoje, obviamente vou fazer um suspense, porque até eles montarem isso aqui vai demorar. Fala aí, Ale. Em breve vocês vão ver ali o canto do papai montadinho. Mesa em L, minha CPU tá chegando essa semana, a gente vai montar meu canto ali de business dentro do quarto também, que não pode parar, né? Mas o objetivo é ter meu canto de entretenimento ali. Se eu precisar editar um vídeo ali, eu edito. Mas o objetivo é eu instalar jogo ali, é o cantinho do final de semana. Você viu que chegou, meu amor? Sim. Olha lá. Você tinha vindo aqui enquanto você tava lá. Agora ele só precisa instalar pra gente ver como fica. Eu quero ver como ele vai ficar, porque daí se ficar muito, muito bom, eu quero fazer também. Você quer uma igual também? Quer uma mesa aqui no seu canto? Não, vai tirar a penteadeira? Eu vou querer uma lá no meu estúdio. Entendi. Ó, não vou mostrar nesse daily vlog, porque eles ainda vão, né, vão ter que mexer, vão ter que fazer ajustes finais, vai ter furadeira, porque eles vão furar a mesa na parede, né? Vai fixar na parede. Vai fixar na parede. Vai ser um tempo aí que o Pereirão vai gastar, então... Ele tem umas coisas pra resolver ainda, fechadura. Chegou outro móvel ali do meu estúdio, que eu vou mostrar agora. Vou finalizar, vamos se despedir da galera lá embaixo. Pra ele lá. Já gravo o meu final aqui, minha finaleira, pra eu poder ficar liberada. É, Azul vai compor, vai cantar, vai fazer as paradas dela, então... Meu amor, vídeo novo o quê? Todo santo dia. Todo santo dia, mas vocês vêm comigo que eu vou mostrar o outro móvel que chegou. O Alê ainda tem que finalizar aquele móvel que tá lá embaixo, finalizar a porta. E aí ele vai montar essa mesa. Então, vai longe. O dia todo aqui. Eu... A semana toda aqui. Tem que falar que eu vou mexer ali também. Ó. Aonde? Começou já também? Lavabinho vai nascer, ó. Eu falei pra vocês que o lavabo não tava pronto ainda. A gente vai trocar chão, vai trocar a privada lá. Parece filme de terror isso aqui, ó. Dá medo, ó. Foi eu que fiz isso, já tava assim. Aí vai colocar a pia aqui, ó. Em breve vai nascer um lavabo bonito aí, então. Privada nova, tudo novo. Tudo encomendado. Vamos mostrar ali o móvel que chegou do nosso estúdio? Se liga, gente. Falar que você tá reconfigurando as mesas, né, gente? Tô reconfigurando tudo. A gente tá com um funcionário novo, trabalhando com a gente. Que vocês só ouvem a voz, né, dessa pessoa de fundo às vezes. A voz aveludada, que eu não vou revelar ela assim do nada. Voz aveludada, dá um oi. Oi. É, temos uma pessoa nova trabalhando com a gente que eu não vou revelar assim do nada, entendeu? Mas a gente tá realocando a sala aqui, vem cá, Lê. Pra ela ter um lugarzinho. Você precisa de um lugarzinho também, né, voz? Voz feminina do ambiente. Eu preciso muito de um lugarzinho. E não dá pra ficar de pé, né? Dói a coluna, entendeu, gente? Então, como eu falei pra vocês, a gente tá crescendo, eu fico louco, tá vindo aí. Vai ser uma loucura, a gente tá com uma demanda muito grande de vídeo, de rotina mesmo. Então, a gente tá com uma pessoa a mais agora pra ajudar a gente no dia a dia. Agora o Eu Fico Louco voltando também, a gente vai precisar, né, dessa produção pro Eu Fico Louco, porque vai ser o programa Eu Fico Louco aqui dentro de casa. Então, a gente tá reestruturando a sala aqui, ó. A sala, a gente tirou os móveis que estavam aqui. A gente vai colocar uma nova, né, uma prancha, uma tábua nova aqui, né, de madeira, pra caber um lugarzinho a mais ali no cantinho. Pra nossa querida voz ficar. Que por enquanto é só uma voz, mas a nossa produtora Aline maravilhosa, que está nos ajudando aqui. Vocês ficarem curiosos. Ah, Cris, revela o produtor. Ele vai revelar. Ale, mas mostra, cadê o móvel? Ah, tá atrás de mim, ó. Ali. Tá com o retorno da luz, mas não vai dar pra ver muitos detalhes. Esse é um baú. Ah lá. Que foi uma necessidade de vocês aqui pra poder guardar o material de. De gravação. De gravação, acessórios, o que vocês tiverem. Então aqui vão as roupas, cabeça do Mickey, roupa de Mickey, do Sumo, todas aquelas. Tudo um monte de roupa que a gente tem. Hoje em dia, tudo que tá jogado ali a gente vai colocar aqui, ó. Então vai tudo aqui dentro desse baúzão que ele trouxe se hoje. Se quiser brincar, jogar na piscina, subir em cima disso daqui. Pode. Porque tem estrutura pra isso. Lindo baú, hein? Chegou tudo então, hoje. Vamos readequar e vamos ver o melhor lugar que a gente pode colocar isso. Exato. Muitas novidades vindo aí, estamos fazendo uma reforma geral, uma reorganização aqui no estúdio, então até por isso que eu vou me despedir de vocês, eu vou dedicar esse tempo agora a gente dar uma organizada geral aqui, vamos finalizar o estúdio e quem sabe eu mostro pra vocês amanhã tudo finalizadinho, minha mesa lá em cima em L, linda e maravilhosa, o baú aqui já instaladinho, as mesas já realocadas, né, pra essa nova linda moçolha que está trabalhando com nós, nossa produtora, fica meu beijo no coração de vocês, a gente vai dar uma trabalhadinha aqui, vamos dar uma organizadinha, tamo junto.
Beijo no coração, vai deixando aquele like, se inscrevam no canal, ativem o sininho, porque são dois vídeos novos, o que, senhorita? Todo santo dia. Todo santo dia, exatamente. Todo santo dia, dois videozinhos novinhos e fresquinhos aqui pra vocês. Um sempre ao meio-dia com um único tema, e à noite sempre o nosso daily vlog, a rotina, o diário, o reality da família Figueiredo. Fechou? Um beijo no coração, falou, tchau e fui. Uau. Tá secando, meu chapa? Tá secando, meu chapa? Porra, mano. A toalha, nossa, como é que eu vou me secar agora? Se seca na piscina, meu chapa. Porra. Tchau.